Obrigado pelo seu amor, pela sua confiança. Obrigado por ficar do meu lado nesse momento. Alessandro, eu te amo. Eu te amo com toda a minha alma. E não há obstáculo que nós não possamos superar se eu e você estivermos juntos. Eu sempre vou estar ao seu lado, sempre. Para lutar contra qualquer coisa que cruze o nosso caminho, eu te prometo. Sim. Como você faz isso bem? Ele ficou muito tranquilo quando você segurou ele. Não sabem como estou feliz de estar aqui com a Montserrat e com meu filho. Com a minha mãe e com todos vocês que são a minha família. Muito em breve seu pai vai voltar para casa, meu amor. Eu te prometo. Vamos ficar os três juntinhos outra vez muito em breve. Muito em breve. Invencible.